I poisoned him just the way you thought. No fim, joga-se a última cartada. How do I know you're not lying? Mas surge uma nova rainha. What's the plan? O jogo está longe de terminar. Leopard Skin, primeira temporada, último episódio. Segunda, 13 de novembro às 22h10, no TV Cinemotion. E depois disponível em TV Cine Plus.